E é ele, viu? Aqui é o Pelé, aqui tem que respeitar, viu? Pelé na pegada aqui, ó. Aqui é de luxo. Olha. Pegando a fêmea, viu? Pelé pegando a fêmea, viu? Confirmando a fêmea, Pelé, ó, pegando. Aqui é diferenciado, viu? Solta, solta. Solta, solta, solta. Bora, Daniel, peba, boi. Aí, ó. Tirando a fêmea aqui, ó. Pelé é o nome dele, viu? Cuida. Hoje é 23 de julho de 2024. 30 galos na minha mão. E 9 fêmeas na minha mão, viu? Aqui é ele, tem que respeitar, viu? Tamo junto e misturado. Bora, Cássio. Bora, Daniel, peba, boi. Carro de Eduardo, é aqui, viu, carro de Eduardo? Paulo, São Paulino Rei, Peredor. A galera aí todinha aí de Azeite, pra não esquecer de ninguém. Grupo dos Taboqueiros, Rocino, Rociene, Novinho, Irian, Flávio do Gai, Marco Alegaro, Lazo, lá de Sumé. Enfim, galera, pra todos, viu? Que é ele, um Pelé é o nome dele, viu? Grupo do Concreto de Luxo aí, Diego, Damião, Igor, a galera todinha, Ito Castro. Tamo junto e misturado, viu? Aqui é ele, viu? De azeite pra não esquecer de ninguém, viu? 30 galos na minha mão, tamo junto e misturado. Aqui é diferenciado dos iguais, viu? Chama!